Eu acho que chegou a hora de todos nós falarmos da Carmen Bouvier. Quando essa mulher apareceu no casamento do meu filho, muitas coisas vieram à tona. E uma das pessoas que a enfrentaram com total confiança, como se tivesse provas, foi a senhora, Dona Ramona. E eu quero saber por quê. Sim. Por favor, Dona Ramona. Se a senhora está sabendo de alguma coisa, fale. É muito importante poder provar que a minha mãe não foi culpada de nada disso. Que tudo foi culpa da minha tia Carmen. É que eu jurei nunca mais abrir a boca. Jurei nunca mais dizer nada porque tenho medo que essa história se repita e aconteça a mesma coisa que aconteceu com seu pai. Mas eu não estou entendendo. Por favor, me explica. No dia em que seu pai morreu, ele foi me ver lá em casa e eu falei com ele. Eu não sei se realmente o seu Augusto se matou com aquela espingarda por tudo que eu falei, ou se justamente por isso a sua tia Carmen foi quem matou ele. Sim. Foi aquela mulher. E eu posso confirmar, porque a única testemunha da morte dele foi o Horácio Ramírez. Esse homem viu como a Carmen atirou no seu pai com uma espingarda e ajudou a encobrir o crime. Então, o padre Lupe sabia. Ele sabia o que a Carmen tinha feito e que o Horácio era o cúmplice, por isso o matou. Não, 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 Dolores. O Horácio não foi culpado da morte do meu irmão. Ele só testemunhou. Ele estava escondido no cemitério e por isso testemunhou o momento em que a Carmen enfiou a faca no meu irmão na frente do túmulo da Stéphane Bouvier. A sua mãe ainda estava viva. E a senhora conseguiu falar com ela? Sim. A única coisa que ela conseguiu falar foi: eu tinha que detê-los. Eu tinha que detê-los. Meu Deus, a mulher que eu tanto prejudiquei deu a vida dela tentando me ajudar, fazendo o Rogério reconsiderar e voltar para mim. Por que só disse isso agora, Dona Ramona? Por que, sabendo disso, ficou calada há tantos anos? Por que nunca me abriu os olhos desse erro terrível? Por que me deixou viver tanto tempo enganada? Por favor, mãe. Eu também preciso saber. Por que a senhora nunca me disse nada? Porque, como eu disse a seu pai, há muito pouco tempo eu consegui montar a história completa. Antes eram apenas coisas soltas, mas finalmente consegui montar. E foi quando eu contei para o seu Augusto, que descansa em paz, e também contei para o padre Lupe. Infelizmente, ele também acabou morrendo nas mãos daquela mulher. Eu sou a culpada por eles terem perdido a vida. Essas mortes eu vou carregar para sempre na minha consciência. E eu espero que um dia possam me perdoar. Dona Ramona, eu não culpo a senhora pela morte do meu pai. Eu também. Eu não a culpo pela morte do meu tio. Aquela maldita assassina é a única responsável por tanta desgraça. Mas eu juro que ela vai pagar. E eu preciso muito assimilar tudo isso que está acontecendo. Não é justo. Não é justo que o meu pai tenha morrido dessa forma. Foi aqui que aquela mulher matou o meu pai, Damião. Foi aqui nessa casa que ela atirou no meu pai com a arma dele. Calma, calma, meu amor. Não se tortura mais. Olha, por que a gente não vai pro seu quarto? É melhor, tá? Vamos. Acredito, Ramiro é mesmo um idiota. Ele garantiu que ela estava morta.
amor.